Quem entra nesta casa, entra na sua casa. Foi com este lema que a Lusopresse foi conhecer um dos restaurantes mais emblemáticos de Lisboa. O Solar dos Presuntos foi fundado há mais de 40 anos e ao longo destas 4 décadas, o restaurante apresentou uma série de pratos que constituem autênticas especialidades da cozinha portuguesa. Pedro Manuel é o gerente do Solar dos Presuntos e filho do fundador e proprietário do mesmo. Aprendeu com o pai a arte de bem servir e receber. Em entrevista, contou um pouco da história do espaço, que começou com 12 lugares e hoje tem capacidade para 200 pessoas. Antes era uma loja de venda de porcelanas. Vendia louças, vendia... E já tinha esse nome, Solar dos Presuntos. Então já havia esse nome. Já havia o nome, sim, mas não como ligado à área da restauração, não. Aí o meu pai adquiriu a casa. Nós abrimos o restaurante em 1974. O meu pai e a minha mãe fizeram esta maravilhosa casa. E eu vim para aqui há 30 anos. Há 30 anos estou a trabalhar com eles. E temos estado sempre a inovar, sempre a crescer. Começámos com 12 lugares. Hoje temos perto de 200 lugares. Como é que foi esse desenvolvimento durante esses anos de 12, hoje já são 200? Foi tudo, sempre, a nossa família sempre trabalhou um pouco assim, pouco e pouco, não saindo do sítio, tentando sempre aumentar as capacidades, quer a nível de trabalho, quer a nível de número de clientelas. Nós, por exemplo, no piso onde estamos hoje, era nós habitávamos neste piso. Saímos deste piso, fomos para outra casa, fizemos a obra de crescimento para este andar, depois o meu pai comprou o prédio, fizemos escritórios, zonas de pessoal, portanto o prédio todo está ocupado com restauração neste momento. Entretanto comprámos dois prédios que estão nas traseiras deste edifício e é aí que nós estamos a fazer neste momento a grande obra do restaurante Solar dos Presuntos, que é a grande ampliação e penso que será a última grande obra que o Solar dos Presuntos irá fazer. Sim, pode falar então um pouquinho dessa ampliação? Posso. O meu pai sempre teve um sonho que era fazer uma academia, ou seja, fazer no fundo um local onde as pessoas pudessem aprender também um pouco do que é a cozinha tradicional portuguesa e portanto meteu na cabeça que iria fazer uma academia. O que é que acontece? Nós temos uma cozinha neste momento com cerca de 30 metros quadrados e para ter uma ideia da dimensão do projeto, nós vamos ter uma cozinha com 300 metros quadrados, onde iremos ter um estúdio de televisão dentro da própria cozinha, onde aquilo que nós estamos a fazer agora poderemos fazer dentro da cozinha com toda a tecnologia que é necessária, onde você pode fazer também apresentações de determinados artigos, desde o azeite, desde o vinho, desde, sei lá, aquilo que lhe apetecer, pode fazer a confecção de pratos também e isso é o que nós estamos a pensar fazer. Um dos grandes destaques no restaurante é a sua garrafeira com uma extensa lista de vinhos. Por esse motivo, o restaurante desenvolveu uma aplicação para facilitar o cliente na hora da escolha de um vinho. A lista, apesar de extensa, é praticamente composta somente por vinhos portugueses. Foi uma aplicação desenvolvida por nós, na altura em que foi lançado o iPad, foi o primeiro restaurante a nível mundial, a ter uma aplicação a funcionar com os vinhos. Mas não era só uma aplicação, era um portal onde os produtores dos vinhos eram eles os responsáveis de colocar lá os conteúdos dos vinhos. Isso foi, na altura, foi muito falado. Entretanto, sempre foi uma coisa que eu gostei, que foi das novas tecnologias, ligadas principalmente ao setor que eu gosto, que é a restauração, e desenvolvemos essa carta de vinhos. Portanto, temos os vinhos todos só em formato digital, porque o papel é muito complicado ter uma lista diariamente atualizada, porque todos os dias termina uma referência, todos os dias entra uma referência nova, isso é muito complicado de gerir, paginar, tudo isso é muito complicado. E o iPad conseguiu-nos dar uma ajuda nessa questão. Temos um stock estrondoso de vinhos, porque temos uma rotação muito grande de vinhos, para ter uma ideia. Nós, antes da pandemia, vendíamos uma média de... Sim, vendíamos uma média de 350, 400 garrafas de vinho por dia. Ora, isso vezes, por exemplo, 8, já imagina o stock que é necessário ter semanalmente para poder servir os nossos clientes. E sempre foi um sítio onde o vinho predomina, porque faz sempre sentido. Um restaurante pode ser muito bom, mas se não tiver bom vinho a acompanhar, falta só sempre qualquer coisa. Ao contrário, também se põe. Se tiver muito bom vinho, se não tiver boa comida, portanto, tem que haver aqui um equilíbrio,
uma mistura boa entre os dois. E o vinho que vende aqui é somente português? Só português. Temos, temos três ou quatro referências que somos obrigados a ter, por exemplo, nomeadamente os champanhes. Os pratos variam todos os dias, mas facilmente se pode encontrar diariamente o cabrito assado no forno e o pernil. Nós temos todos os dias um prato diferente na nossa carta. Já há, se calhar há 30 anos, que é sempre o mesmo prato. À segunda-feira temos o bacalhau à Gomes de Sá, à terça-feira temos o arroz de cabidela, à quarta-feira temos o cozido à portuguesa, à quinta-feira, que é hoje, temos o dia da feijoada e à sexta-feira temos o arroz de pato. Estes pratos são os pratos que nós mantivemos ao longo dos anos, todos os dias. O cliente já sabe que à quarta-feira come o arroz, come o cozido, à quinta come a feijoada, portanto, fizemos assim. Agora, todos os dias temos coisas diferentes, todos os dias temos o cabrito assado no forno, todos os dias temos um pernil, temos peixe sempre, todos os dias entra peixe diferente, ou imperador, ou buraz, ou xerna, garopa, fazemos sempre isso, temos umas pataniscas de bacalhau. O nosso grande segredo é a qualidade do produto. A qualidade do produto é por aí que nós sempre apostamos. Não compramos segunda escolha, é sempre a primeira escolha. O nosso produtor já sabe, para nós, o mais importante não é o preço, mas sim a qualidade do produto. Claro que o preço também tem que estar associado a isso, mas a garantia é sempre na matéria-prima. Pedro Manuel salientou ainda que a marca do sucesso é a dedicação diária que é prestada por todos da família. Isto é a marca do sucesso, é a transição da família. O meu pai começou, ensinou-me a mim e agora estou a tentar ensinar a passagem de testemunho à minha filha mais velha. Portanto, não deixar que dentro deste restaurante não haja uma presença familiar e que não se consiga transmitir àqueles que vêm a seguir o que é que era o Solar do antigamente. Esse é um bocado... É o meio familiar, né? É o meio familiar que impera. E há outra coisa, é o lema desta casa. O lema desta casa é fácil, é quem entra nesta casa, entra na sua casa. Ou seja, a pessoa quando entra aqui, não entra naqueles ambientes frios, não. Sente-se que entrou num sítio acolhedor, sente-se que faz parte um pouco também deste restaurante. É um bocado desse... Agora, é este um bocado o segredo do sucesso. Uma das tradições do restaurante são as fotografias. Pedro explicou como surgiu esta tradição. E a nossa imagem de marca, nós começámos assim há 30 anos, tínhamos um fotógrafo que corria à zona da Baixa com uma câmara antiga e tirava os clientes e eles pagavam a fotografia e disse, isto pode ser uma ideia gira de começar a colocar as fotografias na parede. Entretanto, a era digital apareceu e eu aproveitei isso e começámos a colocar em tudo o que é sítio, desde os tetos ao chão, fotografias, e tem sido também um uma marca registrada, exatamente, não é? Aqui do restaurante. A mensagem que eu vou dar a todos os portugueses é que nós devemos ter um orgulho enorme naquilo que somos, na nossa identidade, nas nossas raízes. Se nós conseguirmos ter essa identidade e passar aos outros essa informação, Portugal é conhecido em todo o mundo. Não só nas artes, como no desporto, mas principalmente Portugal é um país de afetos, Portugal é um país de acolhimento e Portugal é um país de gente boa. Portanto, só temos que passar esta mensagem e sermos verdadeiros. Ao sermos verdadeiros, mostramos quem nós somos e é um orgulho enorme ser português e defender uma das coisas que eu amo, que é a cozinha tradicional portuguesa.